Boa noite a todos e todas. A gente vai dar continuidade agora às palestras do dia de hoje. Primeiramente, eu gostaria de agradecer o convite feito pelo nosso centro acadêmico, André Jaqueman, para estar com vocês essa noite. Gostaria de parabenizar mais uma vez o nosso curso pelos seus 25 anos. Parabenizar nossa universidade, nosso centro acadêmico, nossa coordenadora, nossos docentes e alunos. Nossos palestrantes e os demais envolvidos, direto ou indiretamente, na realização desse evento. É muito bom a gente estar junto, mesmo que na forma online, mas com certeza com os nossos laços cada vez mais atados. É com grande prazer, então, que eu apresento Natália Galo Mendes Ferracioli, psicóloga pela Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras de Ribeirão Preto, da Universidade de São Paulo. Mestranda do programa de pós-graduação em psicologia pela mesma instituição, membro do Laboratório de Ensino e Pesquisa em Psicologia da Saúde, especialista em psicologia hospitalar e saúde mental, fundadora e presidente da Inclinag Psicologia. Natália possui ampla experiência em organização de eventos científicos e implantação e coordenação de serviços de psicologia. Coordenadora e docente da pós-graduação em Psicologia Hospitalar e da Saúde pelo Centro Universitário Barão de Mauá de Ribeirão Preto, concentra seus estudos e trabalhos nas temáticas de suicidologia, psicanálise e Psicologia Hospitalar e da Saúde, e também é psicóloga clínica. Seja bem-vinda, viu, Natália? Obrigada. E Felipe Areco, psicólogo pela Universidade de Ribeirão Preto, formou junto comigo, meu colega de sala, 14ª turma de psicologia, mestre em ciências pelo programa Enfermagem de Saúde Pública, pela Escola de Enfermagem de Ribeirão Preto, da Universidade de São Paulo, doutorando em ciências, tecnologia e sociedade pela Universidade Federal de São Carlos, especialista em psicologia hospitalar pela Unifeg, docente da graduação do curso de psicologia e docente e coordenador da pós-graduação em psicologia hospitalar e da saúde, ambos no Centro Universitário Barão de Mauá de Ribeirão Preto, diretor científico da Inclinag Psicologia. Felipe concentra seus trabalhos e estudos nas temáticas perdas, luto, morte, morrer, espiritualidade, cuidados paliativos, psicologia hospitalar e da saúde e fenomenologia. Supervisor clínico da Palium Brasil e também psicólogo clínico. Seja bem-vindo, viu, Felipe? Obrigado, Matheus. Natália e Felipe proferirão a palestra O Luto e Suas Diversas Perspectivas, Psicanálise e Fenomenologia Existencial. Muito obrigado, então, Natália e Felipe, por estarem conosco hoje. Muito obrigado por essa fala, tão cara por esse momento, né, que a gente vivenciou e a gente está vivenciando. E eu desejo boa palestra para todos nós. Obrigado, Matheus. Obrigado mais uma vez aí pela parceria, agradeço pela oportunidade, né, de mais um ano poder contribuir com a UNAERP, né, minha casa, né, onde tenho a minha formação na graduação, como o Matheus já bem lembrou, né, a nossa 14ª turma, sempre presente. Agradecer a coordenação, né, a Mariana, aos colegas, né, aos docentes também. Agradecer a todos que estão nos assistindo nesse momento, né, e agradecer também mais uma parceria com a Nath, que é amiga e parceira de trabalho, de vida, né. Eu vou compartilhar aqui então a tela, só para reproduzir, para a gente continuar aqui. Tá aparecendo aí para vocês, Nath, tá aparecendo? Tá sim. Tá. Bom, eu quero primeiro trazer uma informação muito importante, né? Primeiro que o trabalho com o luto é um trabalho que eu já venho fazendo há alguns anos, não muito tempo, né? É claro que quando a gente trabalha com o luto, a gente trabalha nas diversas, numa variedade. Não só na questão clínica, mas também no contexto hospitalar, no contexto da saúde, no contexto onde a gente vai perceber uma perda, né? E um pouco mais de um ano para cá, a gente tem vivenciado muito
de uma maneira bastante presente o luto nas nossas vidas por conta da pandemia, da Covid-19. E eu vou trazer alguns pontos relacionados a isso também aqui na minha fala. E para a gente abranger uma temática que é infinita, que é o luto, eu me proponho a falar sobre como é a aplicação, enquanto método, enquanto abordagem, quando a gente fala da fenomenologia existencial em relação aos aspectos do luto, né? É importante, né, a gente destacar que não só a fenomenologia, mas como a própria psicanálise que a Nath vai abordar na sequência, todas as abordagens, né, elas são possíveis de aplicação nesse quesito, quando a gente fala do luto, né? E é muito importante a gente deixar isso também bastante, bastante claro. Eu separei, no sentido mais organizado, para mim, todos os conteúdos que eu vou abordar, né, com vocês aqui nessa noite. Né? Então, eu vou começar falando sobre morte e morrer, depois a relação eu-tu, que é uma configuração da fenomenologia, né, que traz na literatura. Em seguida, já ainda na morte e morrer também, mas especificamente perdas e luto. Depois eu vou falar de uma terminologia, de um conceito que é específico da fenomenologia, que é o Dasein, ou o Dasein. Em seguida eu faço uma costura com o luto, especificamente a fenomenologia e a angústia, nessa conversa que a gente faz com esses três itens, e fecho com algumas considerações finais em relação à minha fala, né? Eu gosto bastante dessa imagem, porque essa imagem ela retrata, de uma forma bastante clara, quando a gente fala de perda. E, como eu disse há pouco, a gente tem falado sobre perda, sobre luto, sobre morte, sobre morrer nos últimos tempos, de uma maneira bastante intensa. Não dá para a gente não falar sobre perdas e luto sem abordar todos os aspectos que envolvem, né, os nossos sentimentos, a forma da gente pensar, a maneira da gente existir. E aí, quando a gente vai falar de perda e luto, né, existe a possibilidade de uma representação do meu morrer, né, do nosso morrer. Eu tenho dito nos últimos tempos, nos últimos meses, que a gente nunca esteve tão próximo da morte como a gente tem estado, né, por conta da pandemia. Para nós, psicólogos, para a psicologia em si, a temática morte e morrer, ela sempre vai ser presente de alguma forma no contexto clínico, por exemplo. Perdas e luto podem, nas suas especificidades, também estar presentes também na clínica. E essa imagem, ela traz bem não só a questão da árvore, por exemplo, mas das pessoas, dessa representação que traz, né, um momento ali, né, da perda em si, da representação da visita, né, no túmulo dessa pessoa, né, que já está morta. E, de uma certa forma, é uma imagem que nos toca. É uma imagem que particularmente me toca muito, partindo dessa ideia, né, de como a gente encara a morte, de como a gente encara uma perda e, consequentemente, como a gente vivencia o luto. Logo que iniciou a pandemia, eu me propus, né, até por uma questão até angustiante no aspecto de vivenciar também a pandemia, de escrever alguns textos, né, que talvez alguns de vocês já devem ter visto aí nas minhas redes sociais. E aí eu me propunho em algumas semanas escrever, né, alguns desses textos. E nesse texto, né, que eu começo com duas perguntas: do que você tem medo, de morrer ou de viver? A humanidade tem medos e eles devem ser considerados integrantes da nossa existência. Nos últimos meses, temos nos questionado sobre inúmeros medos e encontrado algumas possíveis respostas. Mas esses questionamentos não só aconteceram nos últimos meses.
O medo é parte do que somos e para que existimos. Ele é convidativo a vivermos de uma maneira que não nos é própria. Por isso temos medo de morrer. Acabamos por deixar que os outros atribuam medos a nós. O embate de nos tornarmos quem somos é encontrar a possibilidade de sentirmos medo. Sim, temos medo, muitas vezes, de sermos quem somos de fato. Medo é um elemento que compõe a existência, porque a estrutura existencial do indivíduo é a possibilidade. É por isso que temos medo de viver, porque esquecemos do que é viver e nos aprisionamos àquilo que ainda não existe. Então, convido vocês todos que estão aqui nos assistindo. Do que você tem medo? De morrer ou de viver? Questões que angustiam, questões que ficam, questões que não só a gente tem presenciado com situações muito próximas de perdas que a gente teve, seja da nossa família, seja de conhecidos, seja no luto coletivo, que é o que a gente vem vivenciando já há um bom tempo. Ah, mas Felipe, o luto ele sempre existiu, né? O luto ele sempre esteve aí, né, permeando a nossa vida. Sim, mas a gente tem notado, a gente tem sentido e a gente tem percebido ele muito mais por conta da pandemia que a gente vem vivenciando. É claro que hoje a gente está numa outra configuração, né, onde boa parte da população já está vacinada, o que, claro, né, não nos garante que a gente não terá a doença, mesmo aqueles que ainda não tiveram, mas é uma segurança de alguma forma e que faz a gente ter um outro tipo de cuidado. Como eu tenho cuidado desse momento também, se eu já estou vacinado? Né? Essa é uma outra questão que a gente vem observando também, e alguns apontamentos sobre a questão de como a gente vivencia o luto de situações que já aconteceram. Quando eu falo do luto coletivo, e não há como não abordar algumas questões quando a gente fala de pessoas, de figuras públicas, que a gente perdeu também para a pandemia, também para a Covid na pandemia, eu me recordo quando, não sei como isso foi para vocês, mas eu estou aqui compartilhando algo que eu senti, né, quando a gente teve a perda do Paulo Gustavo. Por muitos meses a gente acompanhando, né, a força, a briga, a luta dele intensa, né, por continuar vivo. E eu me recordo que quando eu soube, né, eu acompanhava diariamente, sempre gostei da figura em si, do personagem, dos personagens que ele fazia. Me identifico de alguma forma muito com a pessoa que era e que é ainda o Paulo Gustavo, de alguma maneira. E naquele dia eu finalizava uma aula, a gente estava nas aulas online, e eu acabei a aula e recebi a notícia, abri a internet, e na internet só tinha essa informação praticamente, e eu chorei, né, copiosamente, eu chorei muito. E aí algumas pessoas perguntam, mas você chorou por alguém que nem te conhece? Não importa. A perda, o significado da perda, o significado passa a existir a partir do momento que você tem algum tipo de laço com aquela pessoa, com aquela situação. E não só por identificação da pessoa que ele era, por todo o trabalho que ele fazia, me fez sentir de uma forma como se fosse, sim, de fato, muito próximo dele. E como muitas pessoas, né, também sentiram, eu tenho certeza. Então, quando a gente fala do luto coletivo, a gente está falando desse medo, a gente está falando desse questionamento que eu trago aqui nessas últimas palavras do slide, né, do que você tem medo, de morrer ou de viver? Isso, de uma certa forma, de alguma maneira, pode trazer algum tipo de oscilação em relação a você ter medo de morrer ou de viver,
mas o que importa é que você se questione sempre que você está muito próximo dessa realidade. Nesse trânsito pela fenomenologia, pessoal, eu vou aqui me atrever a dizer, né, dois nomes que para vocês é muito presente também. O primeiro, Juliana Vendrúsculo, que foi o meu, né, digamos aí, o meu início na fenomenologia, né, fui aluno da Ju, né, hoje ela é minha supervisora na clínica, né, somos amigos, tive supervisão com ela na última sexta-feira, inclusive, e graças a ela é que eu pude me aproximar, me aproveitar e me enveredar, se assim eu posso dizer, com a Fenô, para os mais íntimos, né? E o André Bordini, que eu sei estará com vocês amanhã, é também uma grande referência para mim aí nesse sentido, na fenomenologia. Por que eu estou dizendo isso? Né? Porque eu vou pedir licença a eles, de alguma forma, a me atrever lá aos meus estudos, né, às minhas leituras, aos grupos de estudo a qual eu faço parte da fenomenologia existencial, de trazer uma pontuação muito breve nessa articulação do luto com a fenomenologia. Né? Quando eu digo pedir essa permissão, é no sentido do que eles representam para mim, enquanto alguém, né, pessoas, né, que têm um grande significado de aprendizado para mim. Né? Então, quando tiverem aula com eles, e aqueles que estão tendo aula com a Ju especificamente, aproveitem muito, e eu sei que vocês aproveitam. Né? Eu quero trazer primeiro essa questão de uma referência. Né? O Caputo diz que a partir do século XII, a morte deixa de ser vista como um processo natural, então ela passa a ser tida como um processo de provação. Quando a gente fala de um processo natural, tá, morrer é um processo natural. E aí um processo de provação, né, que provas? Provar o quê? Né? Por que eu tenho que morrer? Uma vez um paciente disse assim para mim na clínica, por que o meu pai teve que morrer? Onde é que está escrito que ele tinha que morrer, Felipe? O paciente na clínica, ele, quando está num processo de luto, seja um luto antecipatório, um luto que se antecipa, né, no literal, né, do termo, ele está, né, já vivenciando de alguma forma as questões da finitude. E quando a gente fala da modernidade, quando a gente está falando da nossa atualidade, da sociedade contemporânea, de como a gente vivencia hoje, o homem vai passar a ver a morte como uma ruptura, né, entre a vida cotidiana e o lançamento do homem ao mundo irreal. O que seria esse mundo irreal? A gente morre e a gente não sabe como é. Aqui eu não estou abrindo questão nenhuma, né, de aspecto religioso, por exemplo, tá? Mas essa incógnita, de alguma forma, traz esse mundo irreal, esse ponto de interrogação. Como é morrer? Como é sentir, né, esse momento carregado de tabu, carregado de estigma, carregado de medo? Porque por mais, pessoal, que nós, psicólogos, quando eu digo nós, é nós todos que estamos aqui, vocês em formação, faz com que a gente perceba que é infinito o tempo que a gente tem para falar sobre esse tema. De que a gente nunca vai deixar de falar desse tema. Primeiro porque, para o psicólogo, é muito importante que esse tema seja sempre muito abordado por ser diversificado e a gente desconstruir aquilo que para muitos, para a modernidade, às vezes é construído de uma forma que não tem que falar sobre isso agora. A gente só vai falar de morte quando alguém de fato morrer. Para quê que eu vou pensar, né, na minha morte? Para que eu vou pensar na morte do outro? Que convite é esse? Né? Que convite é esse que faz a gente sentir, né, se aproximar de uma condição que nos leva a essa certeza que é
que um dia a gente vai morrer. Só que isso é tão assustador, isso leva a gente a tantas adversidades que faz a gente querer se afastar. É claro, quando eu estou dizendo isso, pessoal, não dá, e aí talvez nem seja tão saudável assim a gente ficar o tempo inteiro falando de morte, de morrer. Não é isso. Só que a gente, enquanto estudiosos da psicologia e aqueles que vão se aprofundar na temática de morte, morrer, luto, perdas, se faz necessário para que a gente consiga contribuir, né, enquanto sociedade, para que a gente possa aprender, para que a gente possa compartilhar, né, e entender que isso faz parte da vida. A morte nunca esteve tão presente da maneira como a gente vivencia as perdas dos nossos pacientes quando ele traz isso. Eu me lembro quando a primeira vez eu ouvi, né, um paciente no consultório falando sobre morte para mim. Eu já lia alguns materiais, eu já, claro, conhecia algumas coisas, isso já faz bastante tempo. E eu percebi, né, que no momento em que ele falava sobre a morte, ele tinha muito cuidado, o tom de voz dele era diferente, ele falava de uma maneira muito cuidadosa, ele falava de uma maneira como se ele tivesse que se esconder de alguma coisa. Né? Porque é assim, né, esse tabu que é criado, é esse estigma que é criado em torno da morte e do morrer também. Quando a gente fala da angústia, ela não é o medo da morte, mas é a percepção profunda da finitude, do de fato morrer mesmo. Né? Gosto muito dessa passagem, né, porque fala e deixa explícito para a gente que é o medo da morte, né, que ele existe, que ele pode ser real, mas que é o momento que a gente está percebendo de uma forma muito literal, de uma forma muito viva, que é a possibilidade de finitude, né? Que é a possibilidade de não existir mais. Né? Em relação ao luto, aos significados de luto, ao que a gente vai encontrar com grandes nomes em relação ao luto, seja Maria Helena Pereira Franco, seja Colin Parks, seja Maria Júlia Kovacs, né, Gabriela Caselato, né, outros tantos nomes, também quero citar aqui o Rodrigo Nuss, né, que tem aí o seu último lançamento, né, do livro. Eu quero contribuir de alguma forma para vocês e indicar, né, esse livro, que não é só acessível à leitura para qualquer pessoa, mesmo não necessariamente que seja psicólogo ou que seja da área da saúde, mas o tema, de uma certa forma, já é muito convidativo, que é luto é outra palavra para falar de amor. 5 formas de honrar a vida de quem vai e de quem fica após uma perda. Né? Não sei se vai dar para todos verem. Então, essa é uma indicação que eu já deixo com vocês, do Rodrigo Nuss. Luto é outra palavra para falar de amor, um livro sensacional para a gente, de uma forma bastante adequada, a gente conseguir abordar, né, as questões da morte e as questões do luto. E aí, nós somos o único ser capaz de reconhecer que a gente existe para morrer. Cabe só a nós reconhecer isso, pessoal. A gente não vai determinar isso a uma outra pessoa. Esse reconhecimento cabe ao que a gente está sentindo, à maneira como a gente está se relacionando. E aí, para falar de relação, né, que é um termo de um dos filósofos da fenomenologia, que é Merleau-Ponty, ele fala dessa relação Yotu, de uma aproximação muito interessante quando a gente fala de perdas, quando a gente fala de luto, quando a gente fala de transformação. Eu até grifo a palavra transformação aqui. Existencialmente, o luto ele é descrito como uma vivência típica em situações de transformação e mudança abrupta nas formas de se dar do ser em uma relação eu-tu. Na minha relação com o outro, na relação do outro comigo.
Essa transformação, quando a gente fala do abrupto, né, do repentino, é a maneira como cada um enfrenta, é a maneira como cada um encara esse formato de ser. O Merleau-Ponty fala dessa relação no tu como entendida a partir de uma noção de intersubjetividade, que ele traz para a gente um significado de consciências individuais e de reciprocidade. Essas consciências individuais é quando a gente de fato está sentindo a perda. A reciprocidade é eu, nessa vivência de sentir com o outro a perda, porque essa pessoa, se ela está perdendo alguém, ou se ela perdeu alguém, e aí o nosso papel enquanto psicólogo, naquela relação terapêutica, naquele estabelecimento em que se dá durante uma sessão de terapia, em que eu sinto com o meu paciente. E é essa reciprocidade, porque o meu paciente percebe que ele pode contar com aquela figura que está ali, que é o seu psicólogo, que é o seu terapeuta. Para esse autor, a intersubjetividade é uma estrutura da vida intencional que me revela em situação. São revelações em que eu vou ter quando eu descubro que o outro, a maneira como o outro está sentindo, em algum momento da minha vida eu também posso sentir, mas do meu jeito, da minha forma. Eu nunca vou sentir igual o João, igual a Maria, igual o José. Independente se a perda pode ser, por exemplo, o João perdeu o pai, e aí eu perco meu pai também. O João perdeu a mãe, e eu também perdi a minha mãe. Nessa relação se estabelece uma aproximação parecida, ou para muitos, talvez no senso comum, igual. Então, peraí. O João perdeu o pai, o Felipe também perdeu o pai. Tá? É a mesma figura, mas obviamente são figuras diferentes, são significados diferentes. É essa estrutura que se revela de uma forma intencional na originalidade dessa pessoa que está sentindo a perda. Porque muitas vezes a gente acaba por fazer de uma forma muito mecanizada, como se fosse um roteiro já escrito, aquela coisa de script pronto. Porque a vida acaba por seguir assim. Eu acabo tendo que me, talvez, adaptar, ou talvez entender que na sociedade é assim que é oferecido para mim. Quando a gente fala da perda numa leitura fenomenológica, não há adaptação, e sim é o que se sente em relação àquilo. O que é o perder? Que significado que isso tem para você? Como é sentir a perda do seu pai? O que você sente com a perda da sua mãe? É na presença do outro que então nós nos tornamos visíveis a nós mesmos. Então, segundo Merleau-Ponty, a gente nessa relação eu tu, a gente vai se dar conta que a partir do momento em que a gente se torna visível, que a gente se vê, que a gente sente, é que na presença do outro isso faz uma diferença. A intersubjetividade, ela é, então, né, a articulação da experiência, tornando-a possível. E que experiência que pode ser essa? Aqui estamos falando da experiência do luto, da experiência da perda. Olha lá esse nome para quem gosta da fenomenologia, né? Para quem já está estudando a fenomenologia, Dasein ou Dasein, né? Eu estou me atrevendo a dizer que as duas maneiras, porque num dos últimos congressos presenciais que a gente pôde estar, né? Agora a gente está nos formatos online. Eu vi, né, numa discussão, né, no Congresso de Fenomenologia, um congresso internacional, muitos palestrantes falando da Dasein e Dasein, né? E numa leitura de Martin Heidegger, e aí nessa leitura heideggeriana, se assim eu posso dizer, já que na fenomenologia a gente tem vários filósofos que trabalham as questões da fenomenologia pura, né, dessa pureza, mas a minha forma de trabalho,
a minha metodologia de trabalho, a maneira de abordar as questões com o meu paciente, é na leitura de Heidegger. Tá? E aí ele diz, né, que ele tem em mente, e com isso, é a existência humana, o Dasein. Ou como ele vai explicar, que Dasein é a entidade que em seu ser conhecemos como vida humana. É a entidade que na especificidade do seu ser, cada um de nós é. Então Dasein é, eu sou. Simples. Trocando de uma forma mais objetiva, Dasein é isso, é o que eu sou. É o que eu existo, é a forma como eu me dou. Fundamentalmente, este, então, está contido no significado corrente da própria palavra, separando, então, Dasein, literalmente o aí, que é o da, e o ser, o zai, o ser aí. O elemento essencial do Dasein é, portanto, o ser aí, ou ser no mundo. É a especificidade do nosso ser, onde nós mesmos somos. É um lugar onde o sujeito encontra o objeto. O ser aí ou ser aí no mundo e existência é a tradução portuguesa do termo alemão Dasein, muito usado no contexto filosófico como sinônimo para ser existente. Então, se a gente está falando de fenomenologia, se a gente faz essa amarra, essa articulação com o luto, a vivência da perda para o meu paciente é que ele está existindo com a sua dor, é que ele está existindo em se dar conta de quem ele perdeu, a importância que tem essa pessoa para ele. E vejam que eu estou falando no presente, a importância que tem, não que tinha. Se a gente pensar na condição de corpo, né, sim, a gente pode usar, né, o passado. Mas eu uso o presente porque, independente da pessoa não estar mais aqui, de corpo, ela está na memória, ela está na lembrança, ela vai estar na saudade. Enquanto isso acontecer, porque vai sempre acontecer, não vai deixar de existir. Eu vou estar existindo para todos esses sentimentos. E essa é uma leitura do Heidegger em relação ao Dasein. Muito rapidamente passei por isso, né? Até por conta do nosso tempo aqui, deixa eu até olhar o nosso tempo como é que está. Fazendo rapidamente aí um compilado de luto, fenomenologia e angústia, existe uma caracterização como luto e a vivência experienciada após uma situação de perda significativa. O sentido da perda é um elemento fundamental para a compreensão dessa experiência, especialmente quando se trata de um ente querido. O sentido da relação também. Com a apresentação da ausência do outro no mundo do eu, a experiência do luto surge como essa novidade carente de sentido que coloca em jogo as especificidades relacionais, o horizonte histórico e o mundo da vida do enlutado. Experiência do luto, elemento fundamental, né? E a gente está falando de um ente querido. Aqui eu estou falando especificamente quando a gente perde alguém, mas o luto, ele pode e deve ser vivenciado com qualquer outra situação quando eu me configuro ou quando se configura como perda, enquanto perda. Então, seja a perda de um trabalho, seja a perda de um animal de estimação, seja a mudança de cidade, seja a perda da saúde, né, do aspecto mais de gravidade. Então, quando a gente fala de perda, existe a possibilidade da vivência do luto. Todas as relações significativas estão sujeitas ao luto. Né? Somos partes uns dos outros e nosso sentido existencial está atrelado ao sentido do que somos, a alguém e do que podemos ser na relação com alguém. O impacto da morte do outro e consequente luto não se definem por rótulos interacionais. Entretanto, o luto é diferentemente vivenciado a depender da qualidade da relação que mantemos ou mantimos com quem perdemos. Quando a gente fala da qualidade da relação, eu volto de novo lá quando eu falo do luto coletivo, quando eu trago para vocês a perda que nós tivemos do Paulo Gustavo, o que isso representou para mim, o que isso representa para muitas pessoas. Então, depende da qualidade dessa relação.
mesmo sendo uma pessoa que não me conhece. E eu vou vivenciar esse luto. Eu vou vivenciar essa perda. Né? Aqui eu trouxe aí uma sequência, quando a gente fala da pandemia, do luto coletivo, como eu já disse, e do modo de ser, de cada ser, nas vivências, não só do luto coletivo, das perdas que ainda vão acontecer, não só pela Covid, mas por todas as outras doenças, todas as outras questões que envolvem perdas. Tá? O Heidegger examina de forma minuciosa, no parágrafo 29, de Se Ele Tem Pan-Angústia. A eleição dessa disposição se deve ao fato de que ela é a disposição que, ao emergir do íntimo do Dasein, possibilita seu abrir originário. Isso porque essa disposição é a expressão mais destacada do sentimento da situação. Ora, é somente compreendendo-se em sua real situação, isto é, de encontrar-se sempre já lançado no mundo, que o Dasein pode apreender-se assim como ele realmente é. Melhor dito, a angústia revela que o Dasein, que é o ser existente, é antes de tudo ser no mundo. Para a gente existir, a gente precisa ser no mundo. Um outro filósofo também, Kierkegaard, né, diz que a angústia assume em Heidegger um cunho existencial essencialmente humano. Só o homem se angustia. A diferença entre o Kierkegaard e o Heidegger, porém, reside no fato de que em Kierkegaard, quando a gente fala na leitura de Kierkegaard, a angústia revela o nosso ser finito, o nada da nossa existência diante da infinitude de Deus, do caráter eterno de Deus, ao passo que Heidegger abandona essa perspectiva teológica e pensa a angústia apenas como um fenômeno existencial da finitude humana. Eu estou correndo um pouquinho, né, porque o tempo já está se esgotando praticamente, então só para a gente não estender demais. Fazendo um comentário breve sobre o que Heidegger fala dessa perspectiva teológica, né, e pensar na angústia como um fenômeno existencial da finitude humana, e quando a gente fala desse movimento, quando a gente fala desse fenômeno, a gente faz quase que imediatamente uma relação com a perda, uma relação com o luto. Porque o momento em que a gente vivencia a perda é o momento em que a gente, segundo a leitura heideggeriana, a gente pensa a angústia como um fenômeno existencial, e aí nesse movimento a gente parte da ideia da finitude enquanto algo de fim, né, de morrer. E a gente precisa da angústia para sustentar aquilo que um dia a gente não vai ter. Tá? É interessante a gente pensar isso, porque a gente se angustia ao pensar nisso também. Porque é uma sustentação. Isso faz com que a gente perceba que quando a gente um dia não tiver algo ou alguém, é uma sustentação para a gente poder dar conta. No luto, na perda, nas interrupções e na mudança. O estar no mundo é o destaque primordial do Dasein, é o sentimento do ser lançado perante as vicissitudes da existência. Então, quando a gente fala de estar no mundo, desse ser existente que é o Dasein, eu quase que junto ao mesmo tempo a finitude, a morte, o morrer, o luto, o ser enlutado, e o principal, o estar enlutado. Essa identificação, pessoal, que muitas vezes é um dos grandes desafios na clínica do nosso paciente se considerar, se colocar nessa posição, se perceber enlutado. Porque ele pode dizer para a gente sobre a perda, ele pode chorar, ele pode se entristecer, ele pode até desenvolver algum quadro depressivo. Mas a partir do momento em que ele se dá conta que ele está enlutado, né, as questões ficam não só mais amplas e acessíveis de finitude, de morte, de morrer, né, como a sua própria condição de ser existente, quando a gente fala do Dasein. Já para finalizar, eu quero deixar aí para vocês, né, quem conhece o Teatro Mágico, né, é mais na época da minha graduação, tem uma música deles que chama O Anjo Mais Velho, tem um clipe muito bonito ao vivo, no YouTube é fácil de achar, e tem uma letra muito significativa, que a gente pode fazer algumas articulações em relação à letra da música. E tem uma passagem que está em azul aqui descrito,
que diz assim, é o fim, e o fim é belo e incerto, depende de como você vê. Fazendo uma articulação com a fenomenologia, é o sentido da existência, é o desamparar-se. Mas o amparar sem pensar na possibilidade, que sinto saudade, de como a leitura é feita unicamente pelo ser existente. Luto é para sempre. Existe um momento em que, nessa condição de eu perceber que hoje eu estou bem, que hoje eu sorri, que hoje eu vivi todas as coisas que eu ainda tenho para viver e que eu quero viver, não quer dizer que não há sofrimento, não há saudade, né? Não há angústia. Porque eu sempre vou lembrar dessa pessoa que é importante para mim. De novo, eu falo no presente, né? No tempo verbal presente. Ela é importante para mim. E aí, a partir do momento que a gente percebe esse incerto, a gente se dá conta o quanto é importante a gente considerar todos os sentimentos, todas as aproximações que a gente tem e o significado que o outro tem para a gente. E aí, para fechar, enquanto considerações finais, eu digo assim, as pessoas necessitam e desejam estar com os outros, já que juntos destes podem estabelecer uma empatia e aprender. Assim, ele se descobre e constrói projetos com base nas relações significativas, e o luto pode ser também uma relação significativa. Pensando na angústia e no luto, ou melhor, sentindo-os, é a consciência da morte como horizonte da vida. Em meu modo de existir, há um modo de vivenciar as mudanças e o pensar na minha e nossa própria finitude. Aqui as referências que eu utilizei, aqui os meus contatos, para quem ainda não tem contato comigo nas redes sociais, gosto muito de interagir com todos, e agradeço, né, mais uma vez aí a oportunidade de estar aqui com vocês. Posso ir então, gente? O pessoal da organização já me colocou aqui na tela, que eu estou vendo. Eu vou aproveitar para agradecer mais uma vez pelo convite, parabenizar o Naer pelos 25 anos de curso, agradecer a parceria com meu querido Fê e a todos vocês que estão nos assistindo. Por falar em angústia, fiquei eu com angústia agora, né, de encerrar essa fala, de fazer a minha fala e de poder compartilhar um pouquinho com vocês as minhas reflexões sobre a psicanálise. Deixa eu só pegar minha tela aqui que eu estou compartilhando. Avisem para mim por áudio, por favor, se está aparecendo. E eu te falo, Nath. Apareceu, Fê? Apareceu. Bom, então quando a gente fala das diferentes perspectivas, é bom dizer que muitas vezes elas utilizam linguagens diferentes para falar de coisas muito parecidas. É claro que tem suas especificidades, as suas particularidades, né? Mas muito do que o Fê falou também a gente encontra na psicanálise, e é importante deixar claro que as teorias do luto, muitas vezes elas não têm uma abordagem teórica específica. Então a gente faz um recorte a partir daquilo que nos faz sentido, e nessa apresentação eu vou trazer um pouco do principal que eu vejo, né, sobre o luto na psicanálise, a partir do Freud, da Klein, um pouquinho, um conceito importante do Parks, e da Streb e Schut, que trazem o modelo dual do processo do luto. E eu vou começar justamente com essa frase do Parks, que é muito famosa, né, que acredito que grande parte de vocês conheça. O luto é o preço do amor. O Fê falou disso, né, na fala dele. E gosto muito dessa obra também, do Clint. Sempre que eu vou falar de luto, eu gosto de mostrar, porque eu acho que ela mostra muito bem isso, né? Todo esse enredar da vida, mas a morte está sempre ali, ao lado, à espreita. Mas não vejo como uma espreita, né? Na visão que a gente tem, ocidental, moderna, pós-moderna, de algo que irá ceifar para sempre, né? Eu vou entrar um pouco nisso, não vou sair falando, porque às vezes eu começo a falar tudo, não vou mostrar os slides.
Mas, enfim, eu gostei muito dessa fala também, da Cybele Labate, que ela diz assim: afinal, o que é a vida, se não um eterno suceder de ciclos, uma dança entre vida e morte, entre perdas e ganhos, uma sucessão de lutos e recomeços, onde a sensação de estabilidade é apenas uma ilusão. Estamos a todo momento deixando algo para trás. Então, a gente tem lutos, desde que a gente nasce, praticamente. Quando a gente fala de luto, a gente associa muito a questão da morte concreta, mas são diversos os tipos de luto, né? Óbvio que não é nosso objetivo hoje falar sobre isso tudo, né? Não daria nem tempo. Já falei um pouquinho para vocês sobre o percurso da minha apresentação, mas eu não posso falar de luto sem dizer que estamos a todo momento fazendo diferentes lutos, né? Então, a definição que o Freud traz de luto é um processo de reação à perda de um elo significativo entre uma pessoa e seu objeto. Exatamente isso que eu estava dizendo, né? Portanto, um fenômeno mental natural e constante durante o desenvolvimento humano. E olha que coisa interessante, né? Ele associa a perda não do objeto especificamente, mas a perda desse elo significativo, né? Disso que une a pessoa ao seu objeto. E que esse objeto não necessariamente precisa ser uma pessoa que morreu. Pode ser um emprego, pode ser o fim de um relacionamento, né? Pode ser a pandemia, como tanto, né? Estamos falando nesse um ano e meio aí em que estamos vivenciando essa situação toda. E é um processo lento e doloroso. Eu gosto muito dessa imagem, eu coloquei aí o Instagram dela. Vocês vão ver que na minha apresentação tem várias imagens dela, mas eu acho muito interessante também, né, para a gente pensar que o luto, muitas vezes, são essas memórias que, em um momento, carregamos juntos, em outro momento, quando a pessoa não está mais conosco, a gente continua carregando, embora não tenha aquela outra mão para nos ajudar a carregar essa memória. Quais são as características, então, do luto para o Freud? É marcado por um desânimo profundamente penoso, uma cessação de interesse pelo mundo externo, né? Parece que nada tem muito valor, né? A pessoa fica voltada para si. O Freud chama isso de uma perda da capacidade de amar. E aí, nesse sentido, ele afirma que essa perda, obviamente, ela é momentânea, né? Da capacidade de amar, é porque a pessoa atribuiria evocar um novo objeto de amor como se ela estivesse substituindo aquele que ela perdeu. E sabemos que ninguém, nada é substituível, né? Então, nesses movimentos, aconteceria, então, a inibição de toda e qualquer atividade que não esteja ligada a pensamento sobre o objeto perdido. Então, é aquele momento em que a pessoa fica totalmente voltada para a sua dor, para as memórias, remoendo aquelas lembranças, aqueles sentimentos. Ele chama isso de uma exclusiva devoção ao luto, que nada deixa a outros propósitos ou a outros interesses. É muito forte isso, né? Parece que o mundo todo perdeu o valor. Só que é importante dizer que quando a gente lê assim, e parece uma coisa muito... parece não, é algo muito intenso, pode até parecer que... Será que é patológico isso, né? Uma exclusiva devoção ao luto? Não sobra nada, né, para o mundo externo? Não, não é patológico. Não é patológico, porque nesse momento é justamente disso que o ego precisa. O ego, no estado de luto, ele se vê envolvido e absorvido em uma tarefa muito difícil, né? E nesse sentido, ele perde essa quantidade de energia que está lá à disposição, tendo que reduzir o consumo dessa energia em todos os pontos ao mesmo tempo. São as catexias, né? Ou a famosa libido, que o Freud fala também, que é essa energia psíquica ligada aos objetos. Então, fica voltado isso para a pessoa, para que ela faça o trabalho de luto e possa, lentamente, de novo, voltar a ligar essa catexia, essa libido aos objetos novamente. No trabalho de luto, o que o Freud diz que é o trabalho do luto? O teste de realidade revela que aquele objeto amado não existe mais. De novo, lembrando que não necessariamente se trata da morte. Ele exige, então, que toda a libido que estava lá, naquele objeto,
seja retirada das suas ligações com o objeto. Então, essa exigência, né, provoca uma oposição compreensível, e aí o Freud diz o seguinte, né, na página 250 de Luto e Melancolia, que é o texto seminal sobre esse assunto dele, que as pessoas nunca abandonam de bom grado uma posição libidinal. Nunca é fácil, né? A gente abrir mão de algo que a gente investiu. Ele também chama disso, né? Desse investimento libidinal. Nunca é fácil a gente abrir mão de pessoas e coisas em que a gente investiu algo, a gente investiu uma energia psíquica. Então, a gente tende a... Aí, se a gente quiser fazer um paralelo, pode ser, por exemplo, um momento de negação. A gente tende a não acreditar que aquela pessoa se foi, que aquela perda de fato aconteceu. A gente nega. Não, isso não está acontecendo. Né? A gente não vai aceitar de pronto. A gente não vai acreditar naquilo prontamente. Né? E aí o Freud diz também que cada uma das lembranças e expectativas isoladas, através das quais a libido está vinculada ao objeto, é evocada e hipercatexizada. Esse palavrão, né? Ela é altamente investido. Então, o objeto não está lá, mas as lembranças estão. E toda a energia psíquica fica ligada a essas lembranças, a essas memórias, a essas vivências internalizadas com aquela pessoa. E aí, o desligamento da libido vai se realizando de forma fragmentada, de forma gradual, em relação a cada uma dessas figuras, em relação a cada uma... a cada um desses objetos, né, que está lá aquela energia ligada. Isso é muito próximo ao modelo do processo dual do luto. Para quem já conhece, eu vou explicar melhor. Mas é muito próximo à orientação para a perda, que é exatamente o que acontece quando a pessoa está nesta posição da orientação para a perda, né, em detrimento da orientação para a restauração. Depois eu vou falar do trânsito entre elas, mas só para já ir traçando um paralelo. Aí o Freud diz o seguinte para a gente: o fato é que, quando o trabalho de luto se conclui, o ego fica outra vez livre e desinibido. Até coloquei essa imagem aí, né, bastante exagerada até, e hoje a gente tem que ver isso com uma atenção, por isso eu coloquei esse símbolo, que a gente tem que olhar para essa frase, né, com um cuidado. Não é que o trabalho do luto se conclui. Hoje a gente não pensa mais assim, né? Todos os desenvolvimentos posteriores da teoria do luto, das teorias do luto, nos mostram, né, que o trabalho do luto, na verdade, ele não acaba. Ele se ameniza. Aquilo passa a ter um destaque menor. Mas fica lá, justamente por quê? Porque as vivências, as emoções, as lembranças permanecem com a pessoa, né? E quando ele fala de que fica livre e desinibido, ele está dizendo que aquela energia psíquica, aquela libido, aquela catexia que estava ligada a um objeto que não mais existe, ela fica, então, disponível para se ligar a outros objetos. Não para substituir aquele, mas sim para poder novamente ser investida em outros objetos do mundo real e da vida que a pessoa leva. Né? E aí, pensando no trabalho normal do luto, é isso que eu estava explicando. Envolve a redistribuição, então, dessa libido que antes estava investida no objeto de amor perdido, e os objetos passam a ser desinvestidos e ele pode encontrar esses substitutos. De novo, substitutos para o direcionamento da libido, não para aquilo que foi perdido, não para o objeto que foi perdido. E aí o trabalho de luto, então, compele o ego a desistir do objeto. Aí a gente pode, de novo, fazer um paralelo com as fases da Kubler-Ross, por exemplo, né, em que a pessoa vai passando, passa lá pela negação, pela revolta, às vezes uns momentos de barganha, a fase de depressão, que não é o diagnóstico de depressão, até o momento, né, em que existe uma aceitação de que aquele objeto de fato está morto, e aí um incentivo ao ego para que continue a viver. De novo, traçando um paralelo com o modelo do processo dual, é a orientação para a restauração. E aí eu trouxe uma frase, né, também do Freud, que ele diz assim: embora o luto envolva graves afastamentos daquilo que constitui a atitude normal para com a vida, jamais nos ocorre considerá-lo como sendo uma condição patológica e submetê-lo a tratamento médico. Confiamos em que seja superado após certo lapso de tempo e julgamos inútil ou mesmo prejudicial qualquer interferência em relação a ele. Aí, dor no coração e muita audácia da minha parte, né? Porque eu amo Freud de paixão. Mas
iam brincadeiras à parte, obviamente, porque era um momento, né? Passaram-se mais de 100 anos desde então, mas naquele momento era isso que ele pensava, que era prejudicial, inclusive, tratar alguém que estava em processo de luto. Hoje, a gente já não pensa mais assim. As teorias desenvolvidas mostraram que a terapia do luto, ela é muito importante, não que ela seja sempre necessária, mas ela é bastante útil para auxiliar na elaboração e na ressignificação dessas perdas que a pessoa viveu. Então, esse é um ponto que já foi superado na teoria psicanalítica. E é importante trazer, né, o que permanece, o que não mais. Eu vou brevemente, porque também não é o nosso assunto de hoje, passar pelas diferenças entre luto e melancolia, né, e pelas semelhanças, o que elas têm em comum, o que elas têm de diferenças, porque é uma confusão muito comum, é uma dúvida que as pessoas costumam ter, né? Mas o que que é, então? O que elas têm em comum? A profunda tristeza e a supervalorização do objeto perdido. Isso faz com que as pessoas confundam luto e melancolia. Lembrando que o que o Freud chamava de melancolia é o que hoje, para nós, é o diagnóstico de depressão, transtorno depressivo maior, né? Isso é a melancolia. Não é a depressão para Klein, nós vamos entrar nessa parte também daqui a pouquinho. Agora, qual é a distinção? Embora elas tenham aquelas semelhanças, a distinção é que na melancolia existe uma diminuição em caráter até mesmo de perturbação dos sentimentos de autoestima da pessoa. Quem está enlutado não manifesta isso. Na melancolia existe uma autorrecriminação, sentimentos de culpa extremamente elevados, uma expectativa delirante, inclusive, de punição, e tudo é desprovido de valor. Isso impede a pessoa de retornar à vida. Lembram daquele slide anterior que eu mostrei? Que o ego impele, né? Ele é impelido, então, o trabalho de luto impele o ego a retomar sua vida. Na melancolia, o ego não é impelido, ele é impedido. Uma troquinha de letra, né? Simples, que faz uma diferença enorme. Então, ele é impedido de retornar à vida. No luto, é o mundo externo que se torna pobre e vazio após aquela perda. Na melancolia, é o próprio ego. E aí, o que que acontece? Essa libido que eu estava dizendo para vocês, né, que foi reinvestida, ela foi, no caso da melancolia, ela é retirada para o ego, mas como uma identificação com aquele objeto perdido. Então, não é só o objeto que se perdeu, fui eu. Eu mesma me perdi. Se eu estiver na melancolia. É aí aquela famosa frase do Freud de que a sombra do objeto caiu sobre o ego. A perda objetal se torna uma perda do ego. E aí eu coloquei as imagens que eu acho que mostram muito bem, né, a diferença dos dois. Até quando eu e o Fê, a gente mostrou os slides um para o outro, eu vi que ele também tinha usado essa imagem, né? E ela é muito propícia para a gente falar em luto, né? Essa pessoa no balanço, deixando muito claro que está faltando alguém ali, né? Essa mão que não alcança ninguém. Esse é o luto. Você está ali, você está inteiro e está fazendo falta alguém. Na melancolia, é um esfacelamento, é um estilhaçamento da própria pessoa. Aí, passando, então, rapidamente pela Klein, antes de falar sobre a questão do luto, eu preciso trazer de novo, só para relembrar, porque imagino que a maioria de vocês também já passou por isso, né? Já passou por isso, não estou falando na vida mental, porque todos nós já passamos e retornamos constantemente. Estou dizendo na teoria, já estudou isso, né? A posição esquizoparanoide e a posição depressiva. Vou entrar, então, na posição esquizoparanoide. Essa imagenzinha mostra muito bem. É o que acontece com o bebê nos primeiros meses de vida, né? Do nascimento até os primeiros 3 ou 4 meses de vida, o bebê tem relações apenas com objetos parciais, não vê um objeto inteiro. É o famoso, né, seio bom e seio mau. Esse primeiro objeto parcial com que o bebê se relaciona é o seio, né? Nem é a mãe inteira, é só o seio. E aí o seio bom, o bebê não consegue nem integrar, porque a cisão é a defesa predominante nessa etapa, né? Não consegue nem integrar que o seio bom e o seio mau fazem parte da mesma pessoa.
Nesse momento, não. Para ele, existe o seio bom que satisfaz, auxilia, gratifica, e o seio mal, que ele é danificado e temido. E justamente por isso que o nome da posição, né, é esquizoparanoide, ele traz características persecutórias, porque o bebê, em fantasia, ataca esse seio mal. Só que, ao mesmo tempo que ele ataca, ele teme uma retaliação. Por temer uma retaliação, é que esse seio fica sendo, então, persecutório. Já na posição depressiva, acontece a integração. E o bebê pode, então, perceber que esse objeto que gratifica é o mesmo que causa frustração, que persegue, né? E os dois fazem parte de um mesmo objeto integral, que é a mãe. Aí a gente vai falar de relações de objeto total. Por que que eu tô falando disso, né? Porque a Klein vai dizer que o primeiro luto é o desmame. Né? O primeiro luto é o desmame, quando o bebê não tem mais aquele seio concreto para se relacionar. E aí, o luto adulto, então, seria uma reativação da posição depressiva arcaica. Quando o bebê... Por que que chama posição depressiva? Porque envolve justamente essa perda da idealização. Essa perda de um objeto, né? Por exemplo, quando ocorre a posição depressiva... Não existe mais aquele objeto que somente gratifica, que somente é amado, que era o tal do seio bom. Né? Justamente por isso que se chama depressivo, porque, né, existe aí uma integração que causa uma perda de algo idealizado, pleno, maravilhoso. Né? Então, o luto adulto seria a reativação da posição depressiva arcaica. Embora ocorra, né, uma perda real, a elaboração é feita de forma semelhante ao que já foi vivido na infância. E por isso também, né, que a gente não pensa que a pessoa passa da posição esquizoparanoide para a posição depressiva e fica para sempre na posição depressiva. Na verdade, é um trânsito, né? Tem momentos em que a gente está aí em mais destaque em uma ou em outra. Inclusive, ambas têm a sua utilidade. Porque, por exemplo, né, se a gente não fosse em nenhum momento para posição esquizoparanoide, para as idealizações, para onde as coisas ficam separadas, ninguém ia se relacionar. Né? Quando a gente começa a namorar, tem aquela idealização toda, a pessoa é perfeita. Né? Então, estamos esquizoparanoide, gente, quando a gente está nesse momento. Aí depois começa a ver os defeitos, começa a ver o que, não combina mais, estamos caminhando para a posição depressiva. Então, esse é só um exemplo bastante emblemático, né, de como a gente transita por isso e vai também fazendo esses lutos, né, por perdas de idealizações ao longo da vida. Para Klein, o trabalho de luto ele consiste na reintrojeção do objeto bom, não somente a pessoa amada, mas também os pais amados que representam seus objetos bons internalizados. E aí o luto adulto, então, seria para ela que o mundo interior que vinha sendo construído desde o início da vida, ele foi destruído em fantasia quando aconteceu essa perda real. E aí eu vou fazer um paralelo também com esse conceito que eu vou trazer para vocês daqui a pouco, da perda do mundo presumido. Que é do Parks. Mas voltando para Klein, vocês estão vendo que eu estou fazendo esses paralelos só para vocês verem como que as coisas, né, como que eles vão bebendo nas fontes, criando, lapidando outras teorias, mas como muitas coisas são semelhantes e têm as suas sementinhas ali. Né? Então, esse mundo que vinha sendo construído, ele é destruído na fantasia quando acontece essa perda. Eu acho que essa imagem ela é muito emblemática, né? De momentos de luto aí. E aí a reconstrução desse mundo interno caracterizaria o trabalho de luto bem sucedido. E isso tem que ficar claro, né, gente? Que leva tempo. Não é nessa velocidade fast, tudo muito acelerado, que nos cobram hoje em dia e que tentam, inclusive, diagnosticar lutos patológicos, deixando muito claro aqui que nem se fala mais em luto patológico hoje em dia, a gente fala muito mais em luto complicado, né? Em luto adiado, mas não se fala em luto patológico, a gente não patologiza mais o luto, né? Mas isso tudo é um processo, espero, né? Eu só estou resvalando nesses pontos para deixar muito claro que isso tudo é um processo. Aí, entrando na questão do mundo presumido, eu gosto muito dessa imagem que representa basicamente, né, o que a gente ouve as pessoas dizendo quando elas sofrem perdas, que é aquilo, parece que o chão se abriu sob os meus pés.
Isto é a perda do mundo presumido. O que, que é o tal do mundo presumido, então? É tudo aquilo que a gente sente como minimamente garantido na nossa rotina, na nossa vida, no nosso dia a dia. Então, por exemplo, hoje eu acordei, eu arrumei meu filho para ir para a escola, eu preparei o lanche dele, eu tomei meu café da manhã, eu atendi meus pacientes, depois eu tive aula do mestrado à tarde, aí eu, agora à noite eu ia estar aqui com vocês. Então, esse é o meu mundo presumido. Amanhã eu vou fazer isso, vou fazer aquilo. Quando acontece uma perda, esse mundo presumido, ele é esfacelado, né? Tudo que a gente tinha como minimamente garantido parece que saiu do lugar. A gente viveu isso muito claramente com a pandemia, né? A pandemia quebrou o mundo presumido de todos nós. Tanto, né, que começaram a se falar de um novo mundo, de um novo normal, porque teve e está tendo, e por muitos anos, acredito que residualmente, né, vai continuar tendo que ser reconstruído esse novo mundo após tudo isso que estamos vivendo, né, durante e após. Então, basicamente, né, quando ocorre uma perda do mundo presumido, é necessário uma ressignificação de luto. E o modelo do processo dual, não tem como falar de luto sem falar do modelo do processo dual, e eu gosto de exemplificar muito pensando como se fossem duas bexigas, essas duas, né, esses dois círculos que vocês veem aí, envoltos por um círculo, não é um círculo, né? Círculo é totalmente redondo. Mas, enfim, maior, né? Esses dois círculos aí, eu gosto de pensar como se fossem bexigas. Então, em um certo momento, por que bexigas? Porque bexiga a gente enche e esvazia, né? Essa é uma leitura minha, tá? Essa questão aí das bexigas. Então, quando a pessoa tá naquele trabalho de luto que o Freud colocou, conforme a Klein colocou, né, de voltar essa libido para si mesmo, e aí eu que estou fazendo esse paralelo, tá, com as teorias Freud e Klein e o modelo do processo dual, parece que fica tudo ali, nessa orientação para a perda, é onde acontece o trabalho do luto. E onde estão todos esses sentimentos de negação, de evitação da realidade da morte, também está aí, né, depois, quando isso já pode ser, quando isso vai sendo elaborado, a aceitação da realidade da perda. E o que, que a pessoa costuma fazer nesses momentos, então? Ver as fotografias, ela quer falar muito sobre aquela perda, ela quer contar as histórias, tem o anseio, o desejo pela proximidade. Esses tempos eu recebi a ligação de uma mãe, eu acabei não atendendo, não eram compatíveis os meus horários com a pessoa, e eu tive que encaminhar. Mas de uma jovem que perdeu o namorado em um acidente, foi totalmente súbito, né, inesperado, e aí a mãe me diz, eu fiz uma breve orientação por telefone mesmo para ela, que eles estavam muito preocupados porque a pessoa só usava a camiseta do namorado, só ficava vendo as fotos, e tinha sido naquela semana a perda, e eu disse para ela, deixa, né? Ah, será que a gente tem que fazer ela tirar? Não faça ela tirar. Deixa ela o tempo que ela precisar, né? Porque aquilo para ela talvez seja uma maneira de sentir que o corpo dela está em contato com aquele corpo que ela não pode mais tocar. Que aquela camiseta esteve naquele corpo que ela não pode mais. Então, de alguma maneira, simbolicamente e em fantasia, ela consegue se reconectar com aquela perda física, né? E aí, isso tudo faz parte do processo de ressignificação do luto. Então, esses momentos de ruminação, de como seria a vida se aquela pessoa não tivesse partido, se aquela perda não tivesse ocorrido, se aquele emprego, né, não tivesse sido perdido, enfim. E no outro polo está a orientação para a restauração, que são já esses movimentos de vida que a pessoa começa a fazer, de responder às mudanças, de reorganização da vida após a morte, né, desse ente querido. O enlutado começa a assumir essas tarefas que eram da pessoa que faleceu, começa a assumir novos papéis, novas identidades, inclusive novas nomenclaturas, por assim dizer. Então, viúva, órfão, né, começa a ter nomeações que antes não tinha, e começa a retomar as tarefas do dia a dia, né? Começa a poder pensar em fazer coisas novas, em se distrair, né? E esses momentos, eles também são muito importantes. Por isso que existe essa seta, né,
que faz esse trânsito entre esses dois polos. E a ideia da bexiga que eu gosto de trazer é que, à medida que a orientação para a restauração vai ganhando destaque, a orientação para a perda vai, né, perdendo, então, esse destaque. É como se aquela bexiguinha fosse murchando. Mas, de repente, acontece alguma coisa, existe um evento externo, existe uma data, né, que lembra aquela pessoa, um aniversário, ou uma data comemorativa, como, né, festas de fim de ano, por exemplo, fazem com que aquela memória fique muito mais ativada, aquela perda fique muito mais concreta, aquela ausência fique muito mais presente, apesar do paradoxo, né? E aí essa orientação para a perda infla de novo, e aí existe, né? Então, eu gosto de pensar nesse movimento, e é por isso que a gente não pensa mais que a pessoa, que o trabalho do luto acaba, né? Que ela simplesmente elabora a perda e pode tocar sua vida e nunca mais ela vai pensar e nunca mais ela vai sofrer, não. Às vezes, depois de 20 anos, ela vai sentir uma dor imensa por uma perda que ela teve, né? Por algo que ela lembrou, por alguma situação. É comum, a gente via muito isso no hospital, né, Fê? Por exemplo, quando tinha um familiar internado, a gente estava lá atendendo, né, o familiar do paciente, e aquele familiar dizia assim: nossa, meu pai morreu aqui, a minha mãe morreu aqui, nossa, faz 5 anos que eu vinha todos os dias nessa UTI, isso aqui está me lembrando demais meu pai. E aí essas memórias, elas são reativadas, essa bexiguinha entra de novo, né, em destaque. E aí eu trouxe uma fala da Lia Luft. Ela perdeu um marido muito jovem, de maneira também, né, muito inesperada. E aí ela tem esse livro maravilhoso que chama O Lado Fatal. E ela coloca dessa forma: não me digam que isso passa. É aí que entra essa questão do modelo do processo dual também, né? Não digam que a vida continua, que o tempo ajuda, que afinal tenho filhos e amigos e um trabalho a fazer. Essas falas não consolam ninguém na hora, né? Não me consolem dizendo que ele morreu cedo, mas morreu bem. Quem não quereria uma morte como essa? Contém ironia, né, gente? Tava bem porque morreu então, né? Parece um paradoxo. Não me digam que tenho livros a escrever e viagens a realizar. Não digam nada. Vejo bem que o sol continua nascendo nesta cidade de Porto Alegre, onde vim lamber minha ferida escancarada. Mas não me consolem. Da minha dor, sei eu. E eu acho muito forte, né, esse trecho, porque as pessoas, justamente pela dificuldade que se tem e os tabus ligados à morte, elas não querem permitir, muitas vezes, esse momento que a pessoa precisa ter de lamber a sua ferida. De poder, nos animais, né, quando os animais lambem a ferida, eles estão cuidando daquela ferida, eles estão cuidando daquele machucado. E é isso que a pessoa enlutada precisa. Né? Então, quando ela diz não me consolem, ah, Natália, então o Freud estava certo que a terapia do luto pode fazer mal. Não, o que faz mal é tentar justamente retirar a pessoa desse momento, desse movimento que ela precisa viver. Não é para você dizer muita coisa. A terapia do luto é para permitir um espaço adequado, com um ouvinte qualificado, para que ela possa falar o quanto ela quiser. Porque muitas vezes, aí no mundo externo, as pessoas já não querem mais ouvir. Elas querem, ai, não, sai dessa, né? Tira, não, vamos fazer. Querem forçar essa ressignificação do luto. E aí, só para ir caminhando para um encerramento, eu quero deixar muito claro para vocês, né? Que o luto é um conjunto de emoções das mais poderosas que o ser humano pode vivenciar. Ele possui um poder trans... E aí não são minhas palavras, tá, gente? Aí, eu nem coloquei... Vocês viram que todos os slides eu fui colocando as referências, né? Eu vou colocar depois. Mas aí, nesse resumão que eu estou fazendo, tem os nomes que o Fê citou. Tem Gabriela Caselato, tem Maria Helena Franco, tem Rodrigo Luz, tem Maria Júlia Kovacs, tem Parks, tem, né, um pouquinho de cada um. Então, o luto possui um poder transformador e pode transformar toda uma condição de existência. É um processo dinâmico, é um processo individual, não existe jeito certo e jeito errado de passar pelo luto. E ele é muito mais, então, do que uma experiência dolorida meramente, né? É necessário, pelo trabalho de luto, uma transformação da relação com o falecido que se adapte à realidade e permita que a conexão se mantenha.
Então, é por isso que não se trata de substituir aquela pessoa, mas de alterar a maneira que o vínculo com aquele ser amado e perdido estava constituído. Não existe um tempo pré-estabelecido para a ocorrência do luto, né? E justamente, como eu estava dizendo, a terapia do luto é encorajar a dor, dar espaço para essa dor. E o Simonetti, ele diz, eu gosto muito dessa frase dele, né? Quando ele diz que a angústia não se resolve, ela se dissolve em palavras. Então, a pessoa precisa falar. Eu gosto também, embora não esteja errado, tá? A gente vê aí todos esses grandes nomes falando, inclusive, em elaboração do luto, mas eu prefiro ressignificação, porque elaboração, justamente, né, por essas ideias iniciais de que o luto seria um processo que tem começo, meio e fim, pode dar uma ideia de que, ah, elaborou o luto, aquilo acabou, né? E não é assim que acontece, espero ter deixado isso muito claro, mas sim essa transformação na relação com aquela pessoa que se foi. Então, é muito mais propício a gente falar de uma ressignificação do que propriamente de uma elaboração. E aí eu gosto dessa imagem também, né? De que o luto, naquele início dele, ele é um saco disforme, enorme, pesado, né? Que não tem direito pega, não tem por onde a gente segurar. Mais a gente arrasta do que segura, até que ele pode ser transformado, então, em, né, uma maletinha com alça que a gente consegue levar, que pesa ainda, né, mas que já está mais fácil do que aquele saco, até uma bolsinha que a gente leva, tira a cola. E eu gosto muito dessa imagem, porque justamente ela não faz o luto desaparecer, mas sim tornar uma bolsinha que tem uma alça comprida, que por vezes, né, a gente possa se desvencilhar um pouco, deixar ela ir um pouco mais lá longe, mas que está sempre junto com a gente, né? E eu gosto também dessa imagem, porque às vezes fica essa ideia, esses modelos todos que a gente vai usando para falar de luto, fica uma ideia de que existe um processo linear, né? De que o negócio vai para baixo e depois vai para cima, quando na realidade é tudo junto e misturado, né? A experiência que cada um tem, como eu estava dizendo, ela é muito individual, mas a pessoa vai oscilando de momentos mais voltados para a perda para outros mais voltados para a restauração. E aí eu quis trazer essa frase, essa fala do Parks em uma entrevista que ele concedeu à Folha em 2005. Ele diz assim: a parte recompensadora de trabalhar com pessoas que estão vivendo luto é vê-las crescer. Eu acho que uma das coisas que o luto ensina é que as pessoas que amamos nunca perdemos. Elas são parte da nossa vida para sempre. Quando alguém diz, ele vive em minha memória, isso é verdade. O problema é que no primeiro momento em que se perde alguém, sente-se que todas as coisas boas que vieram com essa pessoa se perderam também. Só quando a pessoa para de tentar recuperar é que percebe que nunca perdeu. Vejam como essa simples e profunda fala do Parks resume um pouco tudo que eu tentei trazer para vocês até agora. Vocês conseguem perceber o emaranhado das teorias que estão aí por trás dessa fala dele? E aí tem uma psicanalista aqui da Sociedade de Ribeirão, que é a Silvana Vassimon, que ela diz assim: o que não pode partir, não pode ficar. E o que fica é alimento de nós mesmos, é confecção de mim. Relembrando Borges, somos todos os que partiram. E aí eu gostaria de contar brevemente, né, um relato da minha experiência com o meu filho, que teve um dia, e aí também para dizer o quanto é positivo que a gente possa falar abertamente desses assuntos, desses temas, é lógico que em linguagem apropriada, mas quando não existe um tabu e um estigma, muitas vezes as crianças chegam em coisas que a gente demora muito tempo para chegar e que às vezes tem gente que nunca chega, né, na vida. Mas teve uma ocasião que eu estava brincando com ele no quartinho de brinquedo e aí ele disse assim para mim: mamãe, do nada. Mamãe, você sempre fala que eu sou sua vida, não fala? Falo, filha. Eu tinha uns 4 aninhos. 4 ou 5, por aí. Você sempre fala que eu sou sua vida. Eu falo, filho. Eu falo que você é minha vida mesmo. Então, se eu sou sua vida, a sua vida tá em mim. Falei, você é minha vida, a minha vida tá em você e sua vida tá em mim. Tá certo. Aí ele falou assim:
abriu um sorriso. Então, se a sua vida está em mim, quando você morrer, você vai continuar viva. E eu fiquei emocionada ouvindo aquilo. Eu falei, nossa, é isso. Pronto, exatamente isso. Eu falei, vou, filho. Quando eu morrer, eu vou continuar viva em você. Vamos dar um abraço. Ele fez assim, né? E aí eu acho que ele entendeu que ele nunca ia me perder, né? E eu acho isso muito bonito. Eu sempre gosto de contar. Talvez alguns de vocês já tenham ouvido eu contando isso. Agora, pessoal, eu quero passar um vídeo. Eu vou contar brevemente, antes só de vocês darem o play aí para mim. Brevemente a história desse vídeo. Peraí que ele deu o play aqui, eu vou passar para o próximo. Essa senhora que vocês estão vendo na foto aí, ela é minha avó. Ela é minha avó, não está mais conosco. Ela faleceu fez 5 anos esse ano, Dona Ondina. E ela teve uma vivência na mocidade dela em que ela vai contar, mas só para dar rapidamente, né, o panorama. Ela desceu de um avião, ela foi a única pessoa que desceu de um avião que depois caiu. Então ela está contando essa experiência. Eu quero que vocês prestem muita atenção, porque quando ela contou isso, ela estava com 90 anos, ela faleceu com 92. E quando ela contou isso, foi em 2014, e esse acidente aconteceu em 1951. Então, olha quanto tempo já tinha se passado. Por isso que eu acho que. E eu achei, tive o presente de encontrar esse vídeo no YouTube, disponível nesta semana. Foi, né, providencial para eu poder mostrar para vocês o trecho da fala dela, quem tiver curiosidade depois de assistir. O documentário chama Rancharia e o Desastre Aéreo de 1951. Mas prestem muita atenção, como no relato dela fica muito claro essas vivências e essa oscilação, tá? Ela diz essas frases aí que eu coloquei em destaque. Pessoal, agora, por favor, coloquem... Podem colocar. Santa Cruz do Rio Pardo, onde o avião vindo de São Paulo fez escala e seguiu com destino a Presidente Prudente. É aqui que vamos encontrar a única pessoa que desembarcou e escapou viva desse acidente aéreo. Pois é, eu sou a única sobrevivente do avião que caiu em Rancharia, que nós estamos sabendo. Então, eu vou tentar relembrar, que vai ser difícil para mim, porque eu vivo, porque eu conto. E ela fica emocionada de contar e ver tudo. Vejo. Então, vou tentar. Eu, como sou, meu irmão era o aviador da VASP, o comandante, né? E eu estava lá no momento que eu ia todo mês, duas vezes por mês, prestando concurso, que eu era professora, e prestava concurso lá. E esse dia eu estava lá, e meu irmão vinha me trazer, eu que vinha com ele, porque ele era comandante, e presenciei o outro comandante que pediu para ele trocar de dias. E o outro que até teve essa infelicidade de cair agora, e ele trocou com essa, meu irmão, que é comandante. Então essa era para ter, né, trocado. Até o essa ficou muito nervoso e falou, ai, era para ser eu. Eu falei, mas eu estou presenciando que ele que pediu para trocar. Fica que ele ficou até doente, mas é duro, né? Eu falei, essa, ele pediu, sempre trocou. Então, larga de pensar nisso. Dezembro eu fiz 90 anos, até fiz um festão, hein, de 90 anos, que é raro, hein? E na época era 26 anos. Lembro tudo, parece que eu estou vendo. E fico muito emocionada, assim, porque tinha um japonês muito amigo que veio conversando ao lado, quando ele até não alcançou, não estava para ser ele alcançar, porque ele vinha correndo e tinha passado da hora, mas no momento o avião deu um estrago lá, acho que não é estrago, mas estava tossindo, se falava, tum, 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 tum. E o mecânico foi lá, bateu, aí pegou, igual carro que faz, né? Pegou e viemos embora. E aí o meu irmão já tinha trocado
com esse aviador que caiu. Tem esse problema que me lembra e deixa muito emocionada por causa do japonês. Um japonês muito bem vestido, parece que eu estou vendo, ele vinha correndo lá e tá, e acenando para esperar, mas nós estávamos esperando porque deu defeito no avião e o avião estava igual esse carro, tossindo, pau, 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 ele saía. Aí o mecânico veio, bateu, bateu, e nesse meio tempo atrasou mais e o japonês alcançou o avião e veio correndo e ainda sentou do meu lado, que eu lembro muito disso, fico emocionada ali. Ele falou assim, ai, sorte. Foi assim, ó, ai, sorte. Mas eu lembro, sorte que ele foi coitado, né? Deus faz tudo certo, né? Certo assim, é na hora. E deram notícia para mim que tinha caído. O seu irmão que veio, caiu o avião. Eu falei, não, ele trocou e eu que vim, desci aqui. Foi que então, até tem essa lembrança do piloto que morreu, o João. Vim com ele no avião, porque eu ia demais para lá. E ele na porta do hotel, a fotografia que eu cedi para os meus amigos aqui. É, na porta do avião, o João, ele veio conversando muito sobre o Essa, que ele era muito amigo do Essa, meu comandante também. E viemos conversando e eu despedi dele, eu lembro muito bem que ele despediu, deu um beijo no meu rosto. Ele era muito educado, João. Bom, e o Essa tinha uns amigos, os aviadores eram muito amigos, né? E foi a única coisa que eu despedi do João Rizzo, que era, eles deram tchau para mim. E foi um tchau até que a morte nos separe. E aconteceu isso, que para mim é muito difícil recordar, porque eu recordo vivendo. Né? É difícil, sim. Eu não esqueço do japonês, não esqueço. Assim. E ele, ah, espera aí, espera aí. E sentou no meu. Eu fiz assim, ó. Ai, sorte. Mas aqui do meu lado. Sorte, como eu falo, olha sorte, meu Deus do céu. E isso é muito duro para mim. E Deus que sabe que a hora que Ele quer quem está perto dele. Não era a hora, a mim. E eu ainda estou longe. Estou com 90, estou longe ainda. Não, mais uns aninhos que agora eu estou meio. E estava indo vivendo. Deus é que sabe, eu agradeço a Deus e os amigos que foram, lembrem de nós, que quem está lá junto com Deus também. E eu peço uma benção para esse João Rizzo, o japonês, que a Jara Moça, que em últimas horas nós comunicamos sim. Não esqueço, não. Estou sempre e agradeço vocês, todos que estão lembrando dessa passagem muito dolorosa que é para mim. Cada vez que eu falo, eu vivo isso aí. É uma vivência muito doída. Mas eu estou fazendo uma recordação muito doida. Tchau para todos. E os cristãos que já se foram, talvez estejam junto conosco aqui. Estou compartilhando de novo para encerrar. Estou emocionada também aqui, né? Porque o meu luto também foi muito reativado ouvindo isso, né? E talvez todos os que se foram estão juntos conosco aqui, estão, né? Ela está aqui agora, está dentro de mim também, ficou um pouquinho agora junto com cada um de vocês. E essas falas, né? Eu recordo vivendo, cada vez que eu falo, eu vivo isso aí. E é uma vivência muito doída. As referências que eu não consegui colocar nos slides, meus contatos, agradeço imensamente. E vamos ver se dá tempo da gente conversar um pouquinho. Chegando em Santa Cruz do Rio Pardo, onde o avião...
boa noite para vocês dois de novo, né? Vamos então seguir aqui direto para as perguntas. O Henrique vai colocar aqui para a gente na tela, tá? Então, professor, acho que foi o primeiro, né, para o Felipe. Qual a sua visão sobre as ideações suicidas e sobre os hábitos nocivos? Fumar, dirigir rápido, colocar a vida em risco no geral, né? Eu acho que ela quis fazer uma comparação, né, entre esses hábitos e a ideação suicida. Boa noite, pessoal, de novo. Obrigado aí mais uma vez pelas perguntas. Eu vou até pedir, acho que a Natália caiu, o Henrique escreveu aqui, depois para a Nath, como ela tem trabalhado muito com as questões da ideação suicida, ela com certeza vai ter mais gabarito para responder essa questão. Mas quando é Nadine, né? Isso? Uhum. A Nadine pergunta sobre a ideação suicida, sobre hábitos, né? Eu vou responder, Nadine. Nath, você voltou agora, eu disse que essa pergunta... você vai ter mais propriedade para responder, porque fala de ideações suicidas, né? Mas eu vou aqui me arriscar numa leitura mais fenomenológica. E quando eu tenho situações na clínica de pacientes com algumas dessas possíveis questões, a gente sempre procura trabalhar qual é o sentido dessa vivência para o paciente, né? Para a pessoa. Socialmente, quando a gente fala até de um hábito nocivo, e aí até a Nadine lista alguns desses hábitos, a gente precisa entender qual que é a configuração disso para essa pessoa. É importante dizer para vocês que a minha resposta está sendo um embasamento muito mais próximo da fenomenologia, no sentido não só da vida, mas no sentido das expectativas que esse indivíduo pode ter. E aí é uma pergunta até ampla demais, quando a gente pensa enquanto um hábito nocivo, né? A sociedade explica, e claro que existem estudos, e vou falar só do cigarro, por exemplo, tá? Sim, que o cigarro faz mal, que o cigarro... enfim, a gente não vai ficar aqui dando aula disso. Mas eu preciso entender qual que é a função disso na vida dessa pessoa, né? Que significado que tem fumar, independente do que ele pode ser causador na vida desse indivíduo. Então, eu parto dessa ideia. Se eu recebo situações e demandas na clínica nesse sentido, eu vou trabalhar com essa questão partindo daí, tá? É isso que eu consigo responder para a Nadine partindo dessa pergunta que ela fez. Eu vou responder, assim, muito resumidamente, porque senão eu vou ficar 2 horas aqui com vocês e é mais uma palestra. Mas, basicamente, quando a gente está pensando em ideações suicidas, né? A gente está sempre falando de uma ambivalência. A pessoa que está pensando em suicídio, ela nunca está voltada, é muito difícil, né? Muito forte a gente falar nunca, mas na maioria esmagadora das vezes, ela não está voltada especificamente para a morte, né? A questão do suicídio, ela é muito mais ampla do que a morte, tem muito mais a ver com a vida, com dilemas existenciais, com desespero e desesperança, né? Mas quase sempre tem uma ambivalência ali subjacente entre desejo de morrer e desejo de viver. E em relação à questão dos hábitos, é exatamente isso que o Fê falou, né? A gente também enxerga assim que cada situação ela tem que ser avaliada dentro do que aquele indivíduo, do que significa para aquele indivíduo. Então, claro, né? Todo mundo sabe que fumar, que dirigir rápido, que dirigir embriagado, e diabético que come doce, a gente pode pensar em, né, manifestações do instinto de morte, né? Manifestações em atos do instinto de morte. Então, sim, um desejo inconsciente de morrer. Mas a gente não pode reduzir a isso, até porque é muito mais amplo. Muitas vezes, né, para aquela pessoa dirigir rápido, é para que ela se sinta viva, para que ela possa, de fato, sentir a vida, sentir o vento, sentir a emoção. Às vezes é um movimento em direção à vida, às vezes ela já está se sentindo tão morta por dentro que ela fazer alguma coisa que a revitalize, né?
pode ter esse sentido para ela. Então, seria reducionista a gente dizer que isso é aquilo, sabe? É isso e pronto, acabou. Vitória, quer pegar a próxima? Tem uma outra pergunta aqui da Sara, direcionada ao Felipe, né? E ela pergunta assim, como você enxerga a pessoa que não tem medo da morte? Eu já tinha lido, eu acompanhei um pouquinho enquanto a Nath apresentava aqui no YouTube, e eu tinha visto essa pergunta, eu achei muito... muito instigante, né? Obrigado, Sara, pela pergunta. E aí eu faço uma provocação, né? Será que não tem medo mesmo? Será que a gente pode elencar várias situações aqui como um mecanismo de defesa, como uma forma de não se aproximar tanto da sua condição de finitude, que eu falei bastante disso na minha fala, né? Que eu trouxe na minha fala. Agora, eu vou voltar de novo para as questões, né, da abordagem, para as questões, não só a abordagem enquanto teoria, mas a abordagem de como eu chego com o meu paciente, né, estou com o meu paciente na clínica quando se acontecer uma situação como essa, né, não ter medo da morte. Eu questionaria o paciente, e você tem medo do quê? E ainda, você tem medo de alguma coisa? E vejam, não é a ideia de, como eu posso dizer, de tendenciar ele a sentir medo da morte, porque ele pode simplesmente não ter medo mesmo. Né? Mas, de fato, como sentir isso se ele ainda nunca sentiu? Né? Ah, mas Felipe, mas eu tenho medo da morte. Né? Eu, Felipe, eu tenho medo da morte. Mas quando eu digo sentir, é justamente quando a gente fala da experiência da finitude, quando a gente perde alguém, né? Como eu disse, como eu trouxe na minha fala. Essa aproximação que a gente vem tendo cada vez mais com a possibilidade da nossa própria finitude. Né? Porque aí, automaticamente, ou ainda consequentemente, eu posso, sim, descobrir isso, inclusive. E aí, Sara, só para ainda complementar na resposta, né, a sua pergunta, eu vou provocando isso, eu vou conhecendo isso. E por que não pensar que em algum momento, talvez hoje eu diga que eu não tenha medo da morte, mas amanhã eu não sei. Amanhã eu posso, inclusive, não estar vivo. É isso. Nath, quer falar alguma coisa? Eu tomei a frente aqui, gente. Não, mas a pergunta foi para você e eu diria exatamente o que você... Não exatamente, mas muito o que você disse. Tem outra pergunta da Sara aqui que eu já até peguei, que também é cabeluda, né? O trauma do nascimento é um tipo de luto? É cabeluda mesmo, viu, Sara? Você quer me colocar aqui em saia justa, né? Mas, basicamente, eu não pensaria como um tipo de luto, porque o luto precisa de toda essa estrutura, né? Precisa de um amadurecimento maior. Não ali naquele momento, mas que aí se a gente for pensar no decorrer da vida da pessoa, pode ser. Aí sim, né? Pode ser que apareça o nascimento como uma grande e primeira ruptura, que é, né? Com a vida intrauterina, com o que quer que a gente tenha vivido lá, né? Mas é meio capcioso pensar nisso. Não diria que é... Pode ser, depende muito, né, da pessoa, eu acho. Eu penso por aí também, no sentido do percurso, né, de como é a história de vida dessa pessoa. Eu vou junto com a Nath. Aí, alguns elogios, a gente também teve a palavra da nossa coordenadora, a Mariana, né, muito bom rever os ex-alunos, Felipe da graduação. Natália da pós-graduação em saúde mental, nossos parceiros em uns encontros, realmente, né, eu já pude ver também presencialmente, né, a palestra de vocês em 2018. A Vitória também, né, a Vitória já estava aqui, entrou comigo, e muito obrigada por estarem conosco mais uma vez, ainda mais na celebração dos 25 anos do curso de psicologia na ERP. Que bom,
Muito bom. Tá me lembrando, né, que eu fui da primeira turma da pós-saúde mental. Não vou falar o ano, brincadeira, não tem problema, não. A gente tem problema com esse negócio de idade, né? Porque por quê? Nos aproxima do quê? Tem muito luto envolvido aí, luto da juventude, luto da criança, um monte. Mas, ó, por de perguntas, eu acho que foi. Tem do Matheus. Tem então do Matheus, né? Parabéns pela fala tão delicada, muito obrigado. E eu acho que é isso, gente. Muitos elogios, né? Aqui, eu acho que vocês conseguem acompanhar também, né, Natália? Aqui, tudo que o pessoal tá falando. Então é isso, queria muito agradecer pela presença de vocês, né? Fala muito esclarecedora, didática maravilhosa, né? Vocês falam muito bem, eu adoro assistir. E espero também que vocês tenham gostado, gente, né? Já colocou aqui. E agora, a gente também vai ter um sorteio de um evento deles, da Inclinare, né, ao longo da semana. Para vocês, vão ter duas cortesias, a gente vai estar sorteando durante a semana, que hoje não vai ter sorteio, vai começar a partir de amanhã, tá? É, vão sortear evento, livros, almoços, tudo que a gente conseguiu aí para trazer para vocês. E eu vou apresentar agora também o ganhador do concurso, né? Como eu falei, a gente teve duas camisetas disparadas aí nas votações. É, se vocês quiserem acompanhar também, Felipe, Natália, pode vir. Continuar aqui. Henrique, eu vou compartilhar minha tela, tá? Gente, eu vou me despedir então, viu? Muito obrigada. Até. Então, gente, vamos para... Ó, vou colocar aqui. Então, gente, espero que vocês estejam tudo certo. Vou acompanhar aqui também. Tivemos, então, né, o nosso concurso cultural, que ele se encerrou semana passada, todas as votações, que o pessoal... a gente teve, ao todo, 16 artes, né, que foram mandadas para a gente. Junto com a coordenação, a gente conseguiu selecionar aí 5 para serem votadas pelo público, tá? Acho que vocês puderam acompanhar, né, como quais as artes que estavam lá. Muita arte bonita, muita arte boa, ficou muito difícil de decidir, né, qual que entraria na disputa para público, né, para vocês votarem. E a gente teve o patrocínio da Mizuno Livraria, né, que a gente conseguiu aí com a nossa aluna da Psico também. E os prêmios, né, a gente tem um vale de R$150 para usar na Mizuno Livraria. A gente também tem o Free Pass do CA, né, que vai dar direito à entrada gratuita em todos os eventos que a gente for fazer ao longo da graduação do vencedor, né, que é ciclo de palestras, seminários, semana científica, confraternização também, até o final da graduação. E, claro, a gente também vai providenciar, presentear, né, a camiseta com a arte da pessoa. E vamos lá. A gente teve, então, a nossa ganhadora com 39,9% dos votos, tá? Ficou muito perto também de na segunda camiseta, né, que também estava concorrendo. O pessoal participou bastante, a gente teve quase 300 votos, não, nenhum repetiu, muita gente participou. Só pôde participar a psicologia, né, os votos contabilizados só. Psicologia, um voto por pessoa. E a arte que ganhou foi essa daqui. Acho que vocês que acompanham as redes sociais já estavam acompanhando, né, todas as artes que a gente tinha disponível. E aqui para vocês verem o detalhe, para quem ainda não viu, né, uma frase do Heidegger: crescer significa abrir-se à ampliação dos céus
e ao mesmo tempo fincar raízes na obscuridade da terra. Belíssima. E quem foi a nossa... A gente não pôde revelar antes, né, gente? Para não ter esse viés, né? A quem fez a arte foi a Natália Ferreira, né? Eu acho que ela já está no último ano aqui com a gente. A arte ficou maravilhosa, todo mundo ficou apaixonado quando viu. Acho que vocês também, pelo voto, né, gente? Então, queria parabenizar a Natália. A gente gostou muito do resultado. As artes estavam impecáveis. Todo mundo aqui formado, né? Em design também, porque estava maravilhoso tudo. E ela é a mais nova ganhadora. Então, até o fim da graduação, apesar de que já está no último ano, vai ter aí tudo por nossa conta, a camiseta por nossa conta, os R$150 da Mizuno, né? Então, não sei se ela está comentando aí no chat, porque eu não estou conseguindo ver. Meus parabéns, todo mundo do CA. Agradeço muito a participação de todo mundo. As artes ficaram lindas e essa parceria muito boa que a gente fez com a coordenação, né? Então, a Mariana ajudou muito a gente no processo, né? Como seriam as datas, como seria a escolha. Mariana que deu a ideia, né, da gente trazer isso para os 25 anos. Então, é isso, gente. Ó, vou voltar aqui. A gente vai estar vendendo a camiseta, preço de custo. Não vai ser nada com margem, né? A gente vai vender a preço de custo para todo mundo conseguir comprar, tá? E ver todo mundo andando aí pela faculdade com ela, tá bom? É isso mesmo, então. Ó, vou parar aqui então. Lembrando, então, que amanhã começam... Vou parar aqui. Amanhã, então, a gente terá sorteio, tá? De todos os eventos que a gente tem aí para oferecer, dos almoços, dos livros, né? Então, amanhã a gente volta aqui. Todos os links estão no e-mail. Quem não recebeu, porque se inscreveu depois, pode entrar em contato com a gente que a gente manda, tá bom? É isso, gente. Boa noite.